O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se a uma cidade chamada Naim. Com ele iam seus discípulos e uma grande multidão. Quando chegou à porta da cidade, eis que levavam um defunto, filho único. E sua mãe era viúva. Grande multidão da cidade a acompanhava. Ao vê-la, o Senhor sentiu compaixão para com ela e lhe disse: não chores. Aproximou-se, tocou o caixão e os que carregavam pararam. Então Jesus disse: jovem, eu te ordeno, levanta-te. O que estava morto sentou-se e começou a falar. E Jesus o entregou à sua mãe. Todos ficaram com muito medo e glorificavam a Deus, dizendo: um grande profeta apareceu entre nós e Deus veio visitar o seu povo. E a notícia do fato espalhou-se pela Judeia inteira e por toda a redondeza. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, nós estamos celebrando a memória de Nossa Senhora de La Salette, a Virgem Maria, que apareceu no século, em meados do século XIX, em 1846, no dia 19 de setembro de 1846, a duas crianças, Melânia e Maximino. E Nossa Senhora apareceu sentada numa grande rocha, com as mãos sobre o rosto, chorando, né, com lágrimas copiosas, né, chorando muito. E Nossa Senhora diz por que ela estava chorando. Né? Nós poderíamos nos perguntar por que ela estava chorando, e as crianças isso quiseram saber. E Nossa Senhora diz: imagine, nós estamos aqui em meados do século XIX, 1846, na França, e Nossa Senhora chora pelos pecados cometidos. A expressão que melhor exprime as lágrimas de Nossa Senhora é: Nossa Senhora chora por causa do esquecimento de Deus. As pessoas tinham se esquecido de Deus. Não que elas se esqueceram no sentido neurológico, que elas não se recordavam da existência de Deus, mas que elas viviam como se Deus não importasse. As pessoas viviam sem ter Deus em conta. O que é uma vida esquecida de Deus? É quando você vive não mais levando em conta a vontade de Deus, os planos de Deus, o que agrada a Deus. Você vive buscando a sua vontade, o que agrada a você. Entenda, eu não estou falando que necessariamente você viva buscando o que lhe agrada, e o que lhe agrada desagrada a Deus. Eu não estou dizendo isso. Eu não estou dizendo que você vive uma vida procurando a sua vontade, e a sua vontade, ela é má, ela é pecaminosa. Eu não estou dizendo isso. Sim, pode ser isso, e isso vai ser mais grave ainda. Mas já é uma vida esquecida de Deus quando você não leva em conta Deus. E por mais que a sua vontade em si não seja má, você vive porque você busca aquilo, porque aquilo é a sua vontade. Isto é, a força motriz da sua vida é a sua vontade. Agora, ela não é nem má,
mas é a sua vontade. Amanhã, se ela for má, você se deixará guiar pela sua vontade, porque sereis como deuses. Isto é a minha vontade que rege a minha vida. Quando boa, quando má, de qualquer maneira que ela se manifeste, mas quem rege, quem guia a minha vida é o meu querer, é a minha vontade. Pois bem, assim viviam os cristãos, os católicos, neste período, né, de meados do século XIX, e Nossa Senhora, ela se apresenta chorando diante daquelas duas crianças, de 13 e 15, quer dizer, Melânia, 15 anos, mais ou menos, e Maximino, 13 anos. Pois bem, e em que, como se manifestava o esquecimento de Deus naquela época? Nossa Senhora diz, isto é, as pessoas não vão à missa, as pessoas tomam o santo nome de Deus em vão, e as pessoas não fazem bem as suas orações. Meus irmãos, imagine se isso entristecia o coração da Mãe de Deus, da nossa Mãe, e se isso a fazia chorar, o quanto isso hoje, o quanto o esquecimento de Deus hoje a faz chorar. Porque, sem sombra de dúvidas, nós hoje nos encontramos numa situação bem mais grave. Nós vimos há alguns meses um estudo que apareceu dizendo como era a frequência da missa dos católicos no Brasil. Isto é, se os católicos do Brasil fossem à missa dominicalmente, nós teríamos um feliz problema. Nós não teríamos igreja para acolher todas essas pessoas, mas apenas um número mínimo de católicos vão à missa, e dentre aqueles que vão à missa, não são poucos que participam de uma maneira laxa, de uma maneira pouco piedosa, numa maneira culposamente desatenta, mexendo no celular, conversando com a pessoa do lado, sem espírito de oração. Quer dizer, ou vão à igreja e, sem estarem preparados, até mais ofendem a Deus do que se não fossem, porque por não estando preparados, entram na fila da comunhão e comungam em pecado mortal. Quer dizer, nós vemos o quanto a situação é grave. Então Nossa Senhora sofria, né? Ela até mesmo chegou a perguntar àquelas duas crianças se elas rezavam direitinho. E as crianças foram sinceras, disseram assim: rezamos, mas não rezamos bem. E Nossa Senhora diz: mas precisam rezar bem. Percebe aqui, meus irmãos? E assim, vocês podem dizer: ah, padre, mas eles já eram grandinhos, né? 14, 15 anos, 12, 13 anos, meus santos, meados do século XIX, eles tinham ainda uma mentalidade de criança, sem sombra de dúvidas. E Nossa Senhora diz, com doçura, mas como mãe, diz para aquelas crianças: vocês precisam rezar, e precisam rezar bem. Ora, se isso Nossa Senhora disse àquelas crianças, o que ela não vai dizer a nós? Isto é, a importância da oração, porque a oração, meus irmãos, é a nossa resposta de fé, né, ao amor de Deus. A oração torna o nosso coração sensível à palavra de Deus, à vontade de Deus. A oração é a condição de nós termos um relacionamento com o nosso Senhor. A oração, ela
torna o céu desejável. A oração faz com que nós queiramos viver a vontade de Deus na nossa vida, mas a ausência da oração faz com que o mundo se torne atraente, faz com que a vontade de Deus se manifeste pesada, exigente, má até. A falta de oração faz com que eu me sinta tentado a cair no desespero, achando que eu nunca vou conseguir me libertar dos meus pecados, muito menos ser santo, caindo no pecado do desespero de salvação. A ausência da oração faz com que o céu, a virtude, a santidade se tornem realidades abstratas, longínquas, sem incidência no meu coração, porque o que conta mesmo, o que eu gosto, o que eu quero é ter dinheiro, é ter um bom emprego, é ter saúde, é ser bonito, é ser bonita. Isso eu quero, isso faz os meus olhos brilharem, isso dá gana, dá força, dá entusiasmo à minha vida. Ah, mas ir para o céu? É. Se eu for, se existir, bom, que ótimo. E se eu for, bem, espero ir. Por quê? Porque a ausência de oração faz com que tudo isso vá desaparecendo, com que eu me sinta cada vez mais e tão somente atraído pelas coisas do mundo e pouco a pouco apenas pelas coisas mundanas. Primeiramente, apenas pelas coisas materiais do mundo, mas depois sendo arrastados pelas inclinações mais rasteiras da nossa alma. Então, por isso que Nossa Senhora se preocupa tanto com a vida de oração dos seus filhos. E ela pergunta àquelas duas crianças se elas rezam, se elas rezam direitinho, se elas rezam bem. Meus santos, se Nossa Senhora perguntasse a você, você reza direitinho? Isto é, você quando vai rezar, você procura o melhor horário, pelo menos o melhor possível? Você procura ser generoso, ser generosa no tempo da sua oração? Você se esforça para rezar? Sim, porque você já quer ser uma mística de sétima morada. Então você se coloca em oração, já entra na presença de Deus, já recebe o dom da oração e quase que flutua, levita. Quando vem as inquietações, as perturbações, as agitações interiores, você porque é preguiçosa, você porque é preguiçoso, não quer combater o bom combate para rezar. Você não quer se esforçar, porque é verdade, meus santos, para nós que estamos longe de uma santidade evoluída, a oração, pelo menos no início, vai ser custosa, vai ser exigente. Mas quando nós temos amor a Deus no coração, nós queremos nos sacrificar, nos esforçar, porque nós sabemos que isso agrada a Deus. Mas se você é ingrato, se o seu coração só se encanta pelas coisas mundanas, você vai encontrar justificativas mil para apaziguar a sua consciência por não rezar. Ah, eu não tenho tempo. Ah, eu trabalho muito. Ah, eu tenho dores, problemas, doenças. Ah, eu tenho muitos filhos. Sei lá, quais são os problemas que lhe vêm à mente que vão ser uma tentação para justificar a sua consciência de você rezar mal, quando na verdade você reza mal porque você ama pouco, se é que você ama. Que quando a gente ama, a gente se alegra por encontrar ocasião para manifestar esforço. Quando nós amamos uma pessoa e aquela pessoa nos pede algo difícil, nós até nos alegramos pela oportunidade daquela coisa difícil que nos é pedida. Não é verdade? Pelo amor de Deus, lembre-se quando você namorava. Porque o que eu gosto de dizer,
falar a respeito do namoro ou das neoconversões, dos recentemente convertidos, porque a generosidade frequentemente, geralmente, está muito presente nos namorados e nos recém-convertidos. Quando algo difícil se apresenta, o recém-convertido, ele quer fazer por Deus. Só que essa generosidade precisa estar presente no coração de quem já é amigo de Deus há décadas. Muito pelo contrário, muito mais ainda, essa generosidade precisa crescer. Não apenas no coração dos namorados, mas dos casados. Porque, quando era namorado, era um doce. Depois de 10, 15 anos de casados, aquela indiferença, aquela má vontade. Meu bem, faz aquela carne que eu gosto tanto, vai assar. Está na geladeira lá. Você é aleijado? Entendeu? Quer dizer, mas no início, meu amor, ia fazer com aquela alegria. A gente ri, mas deveria chorar. No início da nossa conversão, quando Deus nos pediu um pouco mais de oração, a gente queria fazer até vigílias, vigílias e vigílias. Agora, 30 minutos de oração já é uma exigência descomunal, exagerada, né? Impossível de ser realizada. Então pedir a Deus, pedir a Nossa Senhora esta graça, para que nós não entristeçamos o coração de Deus e o coração de Nossa Senhora. Pois bem, então Nossa Senhora, meados do século XIX, chorava, porque as pessoas não iam mais à missa, porque as pessoas viviam o domingo como se fosse um dia normal, um dia simplesmente de descanso, de passeio, e não o dia do Senhor, em que as pessoas, no máximo, quando da missa participavam em uma missa para cumprir preceito, mas depois viviam o resto do dia para elas. E Nossa Senhora diz: Deus deu aos homens 6 dias, tomou apenas um para si, e nem este os homens querem dar. Isto é, nem o dia que deveria ser do Senhor, que deveria ser vivido mais do que nunca na presença e na amizade com Deus, nem isso é vivido. Pois bem, mas meus irmãos, existia algo que fazia Nossa Senhora chorar ainda mais. Eram os pecados dos sacerdotes. Se Nossa Senhora se entristecia e chorava pelos pecados dos homens e mulheres da igreja, Nossa Senhora chorava ainda mais por causa dos pecados daqueles que deveriam ser arautos de santidade. Na primeira leitura de hoje, nós vemos São Paulo falando aqui na carta, na primeira carta a Timóteo, no capítulo 3, São Paulo falando das virtudes necessárias para os bísperos, para os presbíteros, que eles deveriam, primeiro, quem aspira ao episcopado está desejando uma função sublime. É interessante aqui a explicação que São Gregório Magno dá na regra pastoral, dizendo que desejar o episcopado era algo sublime. Desejar ser bispo para os homens era algo sublime, não por carreirismo, mas porque os bispos, na época em que São Paulo isso disse, os bispos eram os primeiros a morrer por causa de Cristo. Os bispos eram os mais visados e perseguidos. Por isso, era maravilhoso desejar o episcopado. Isto é maravilhoso, e aí o mundo não vai compreender isso. Isso vale para todos nós, não apenas para quem pode ser bispo. É maravilhoso perder algo por Cristo. É maravilhoso sofrer algo por Cristo. É maravilhoso morrer por Cristo. É algo, meus santos, que se nós não tivermos a fé cristã como pano de fundo, se nós não estivermos alicerçados nesta verdade, quem é que vai dizer que é maravilhoso perder coisas por Deus, sofrer por Deus, morrer por Deus? Pois bem, então São Paulo vai dizer que quem deseja o episcopado deseja algo sublime,
E o bispo deve ser irrepreensível, marido de uma só mulher, porque aqueles que eram casados e eram chamados ao episcopado não deveriam casar novamente, embora isso não fossem todos, né? São Paulo era celibatário, São Timóteo era celibatário, São Tito era celibatário, mas existiam alguns que tinham sido chamados, né? Mas que já desde o início da igreja, aqueles casados não viviam a vida íntima própria dos cônjuges. Eram casados, mas não viviam a intimidade sexual. Mas deixemos aqui de lado só para saber que isso existia. Retornemos aqui. Então deve ser marido da sua mulher, deve ser sóbrio, prudente, modesto, hospitaleiro, capaz de ensinar. Não deve ser dado a bebidas. Não deve ser violento, deve ser pacífico, desinteressado. Não deve ser entregue ao amor, ao dinheiro. E é interessante que é exatamente o contrário do que Nossa Senhora chora em La Salette. Ela diz, os sacerdotes, palavras da Virgem Maria, na aparição, na única aparição de La Salette, 19 de setembro de 1846. E talvez, dentre as aparições até hoje aprovadas, a mais controvertida, a menos propagada, menos conhecida, a que faz brotar muita antipatia, porque os inimigos de Deus e os frios, os mornos, não gostam disso. Nossa Senhora puxando a orelha. Quem não quer ser santo vai gostar de ser chamado à santidade? Quem quer viver na superficialidade gosta de ser repreendido? Não, é terrível repreender alguém que não quer aprender, que não quer ser repreendido, corrigir alguém que não quer mudar de vida. Então, no mundo em que não poucos dentro da igreja querem levar a vida de uma maneira laxa, a aparição, as palavras de Nossa Senhora de La Salette são bem desagradáveis. Então Nossa Senhora diz, os sacerdotes, ministros do meu filho, por suas vidas perversas, por suas irreverências, por sua impiedade em celebrar os santos sacramentos, por seu amor ao dinheiro, por seu amor à honra e aos prazeres, os sacerdotes se transformaram em latrinas, em cloacas de impureza. Isto é, em fossas. Imagina que palavra fortíssima de Nossa Senhora. Os sacerdotes, por causa dessa vida, eles se tornaram fossas, buraco, mais impuros do que aqueles buracos para onde vão os dejetos humanos. E isso Nossa Senhora diz, porque Nossa Senhora não ama os sacerdotes? Não. Muito pelo contrário, afinal de contas, nós sabemos, os sacerdotes somos filhos prediletos da Virgem Maria. E é porque ela nos ama que ela nos chama à santidade. E porque ela sabe que muito a nós nos foi concedido, que os pecados dos sacerdotes, dos bispos, dos presbíteros, ofendem tanto a Deus e trazem tantas desgraças para o povo de Deus. Já trazia na época e hoje não diferente. Quando os pecados talvez não, muito provavelmente, são muito mais graves. Quando nós vemos pelo mundo sacerdotes abençoando o pecado, abençoando a união de um homem com homem, de uma mulher com mulher, abençoando o pecado. Quando nós vemos sacerdotes ensinando claramente algo contrário ao ensinamento da igreja, ao ensinamento de Cristo, quando nós vemos palhaçadas, sim, o termo é esse, com todo respeito aos palhaços, mas
sacerdotes vestidos de palhaço ou vestidos de animal, de um animal, celebrando a Santa Missa, fazendo animaçãozinha. Quer dizer, sem nenhuma reverência, sem nenhuma gravidade. Quer dizer, pecados, irreverências, profanações realizadas por aqueles que deveriam ser os guardiões da sacralidade da Santa Missa. Então, se aquilo que era realizado no passado entristecia Nossa Senhora, não queiramos, meus santos, imaginar o quanto isso hoje a Virgem Maria entristece. Continua. Sim, os sacerdotes, olha aqui que palavra, pedem vingança. E as vinganças estão suspensas sobre as suas cabeças. Aquilo que, em que eles fazem, pedem vinganças para eles e se tornam desgraças para o povo a eles confiados, para os povos, as pessoas a eles confiadas, e eles se tornam que uma obstrução de graças que poderiam ser concedidas. Porque um sacerdote, ele se torna uma fonte de graça, um canal de graça para aqueles que lhe são confiados. Mas um sacerdócio não santo, ele no mínimo, ele é um canal obstruído de graças que não chegam ao povo de Deus. Os pecados daqueles infelizes dos sacerdotes e das pessoas consagradas a Deus, que por suas infidelidades e suas vidas perversas estão crucificando novamente o meu filho. Os pecados daqueles consagrados a Deus clamam ao céu e atraem a vingança. E agora a vingança está às suas portas, pois não sobrou ninguém para implorar a misericórdia e o perdão para o povo. Meus irmãos, quando eu digo isso, com toda sinceridade, eu não me excluo. Isto é, nós sacerdotes estamos tão longe de ser aqueles sonhados por Deus. Hoje, nós poderíamos também celebrar um santo sacerdote, um bispo, San Gennaro, São Januário. É também dia de São Januário, eu optei por celebrar Nossa Senhora de La Salette, mas é dia de São Januário, um bispo zeloso e que, por amor a Deus, colocava sua própria vida em risco para visitar os cristãos perseguidos, presos, para lhes levar a Eucaristia, uma palavra de conforto. Porque muitas vezes nós pensamos apenas que precisam de oração aqueles sacerdotes que estão terrivelmente no pecado. Precisam. Mas também precisam de oração aqueles sacerdotes que ainda não são aquilo que foi sonhado por Deus. E o que é, em que consiste o sonho de Deus para um sacerdote? A santidade. Deus não sonhou nada menos do que santo. Grandes santos, todos os sacerdotes. Então as dioceses deveriam ter santos e santos, sacerdotes piedosos, sacerdotes cheios de vida de santidade, sacerdotes que encontrar aquele sacerdote seria encontrar o próprio Deus na vida daquele sacerdote. Então vamos rezar, vocês que acompanham pelas redes sociais, rezar pelos sacerdotes do mundo inteiro, mas de uma maneira particular, pelos padres da sua paróquia, pelos padres da sua diocese, pelo bispo da sua diocese, pelos bispos do mundo inteiro, pelo nosso Papa, pedindo a Nossa Senhora que nós, sacerdotes, e todo o povo de Deus, não sejamos causa de tristeza, de dor, de lágrimas para ela, mas que sejamos sacerdotes que tragam muita alegria ao coração da Virgem Santíssima. Que hoje, meus santos, olhemos para nós, os leigos, olhem para si e vejam se estão tendo uma vida relapsa, rasteira, superficial, e procurem mudar de vida. Mas que também olhem pelos seus sacerdotes e, com piedade filial, reze por eles,
para que sejamos todos aqueles sacerdotes sonhados e queridos por Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.